Mais duas pessoas foram presas. Aliás, eu não posso falar muito agora, porque essa ocorrência ainda está em andamento. Foi no Jardim São José 2, né? A informação vem chegando aqui, no mesmo distrito, tá? No sexto distrito, o Vander é o investigador. Olha só as drogas que você vem acompanhando aí, apreendida. São pinos vazios, pinos cheios também. Não dá pra gente saber a quantidade, porque a ocorrência ainda está em andamento. E essa arma também aí, ó. Essa arma que a gente conseguiu ter a informação agora, né? Eles adaptaram um cano grosso na frente para simular uma calibre 12. É essa informação que nós tivemos aqui. Eu não sei se dá pra gente falar com o Vander aí, hein? Para saber alguma coisa sobre essa informação. Tem aí, não tem, Malu? Hein? Tem o Vander falando também dessa ocorrência aí, não tem? Vander, eu sei que está em andamento ainda. O que, que você pode mostrar, falar para a gente sobre isso? Sim, a equipe está na rua, né? Estávamos averiguando uma denúncia de drogas e armas em uma residência aqui na Zona Leste, mais precisamente no bairro Jardim São José, né? Já recebi a notícia aqui que a equipe já localizou uma arma de fogo, uma espingarda. Ainda não tem os detalhes da arma. Aqui já foi a primeira equipe que chegou, já trouxe alguns pinos utilizados para armazenamento de cocaína, que estão aqui. Tem vários pinos vazios e cerca de 10 pinos cheios, né? Agora apresentando a ocorrência à autoridade policial, que vai determinar aí possivelmente os desdobramentos futuros e de já ratificar a prisão em flagrante dos indivíduos. Como a ocorrência ainda está em andamento, quero pedir aqui para o investigador se é possível a gente mostrar o que foi apreendido até agora. Sim, é possível. Vamos lá. Temos aqui um saco, uma sacolinha plástica aqui, contendo aqui alguns pinos. Mas temos aqui vários pinos que são utilizados para armazenamento aqui de droga, tipo cocaína, vazios, né? Alguns aqui, uma quantidade menor dos pinos aqui cheios, provavelmente da droga, o que vai ser confirmado no exame, né, na perícia, na constatação. E a equipe também está chegando aqui com uma arma de fogo, uma espingarda, que foi localizada também na própria residência. Qual região? Na região leste da cidade, no bairro Jardim São José. Enquanto isso, a gente aguarda a chegada da arma para tentar mostrar a arma, mais uma incursão realizada pelos investigadores do 6º Distrito, que chegaram para colocar ordem na região. E é isso que a gente vem mostrando com exclusividade. E essa arma, a produção me atualiza aqui, que se trata de um simulacro, né? É uma espingardinha de chumbo que eles adaptaram um cano para parecer uma calibre 12. E à noite, todo gato é pardo, né? Tá na hora de ir embora. Eu volto amanhã, se Deus quiser. Vem aí eu falando nisso. Um grande abraço a todos vocês. Se você não quer virar notícia, nosso lema é esse: não cometa crime.